Lá está, não sejamos ingênuos, os jornais, claro, quando digo jornais, seja digital, seja print, fazem notícias ou escrevem as notícias para as pessoas as lerem. É a mesma coisa que, por exemplo, eu faço YouTube, vídeos de YouTube de propósito para que outras pessoas possam ver, porque se não fosse para outras pessoas verem, eu fazia os vídeos e ficavam para mim. Portanto, no fundo, isso funciona assim. O pessoal faz artigos ou vídeos ou até mesmo fotografia para outras pessoas verem. E claro que quanto mais pessoas conseguirem ou estiverem predispostas a ver aquele conteúdo, melhor. Portanto, sim, faz-me todo o sentido que haja um algoritmo, ou haja, se calhar não necessariamente ainda um algoritmo, mas que veja exatamente o que é que as pessoas procuram agora neste momento. Tanto é que isso já vem há muito tempo, agora está mais. Está mais digital, porque antes nós sabíamos, e até mesmo em publicidade, que aquele tema está a ser muito falado, então vamos fazer uma comunicação em torno disso. Nós temos as marcas todas, agora, quando foi o caso do Game of Thrones, do copo a aparecer no Game of Thrones, montes de marcas, até a própria Starbucks brincou com isso, porque sabe que está a falar daquilo, então vamos aproveitar. Só que está a ficar um bocadinho mais alto. Não é, sim, automatizado, mas já existia, no fundo.